tudo bem? Fala, galera! Esse é mais um vlog aqui da Expedição Brasil. Você que tá chegando agora, não sabe o que tá acontecendo, vai lá, se inscreve no canal, acompanha a playlist Expedição Brasil desde o comecinho, que a gente tá morando no carro 40 dias aí, uma expedição teste. E já aconteceram muitos perrengues, muitas coisas, né, Vi? É isso mesmo. Então, só acompanhando desde o comecinho lá, primeiro vlog, pra saber. Pra quem não viu o vlog passado, nós estamos acabando de sair da Chapada Diamantina. Fizemos hoje a Cachoeira do Buracão e estamos tocando no sentido litoral da Bahia. Partiu praia! Então, gente, estamos pegando um atalho aqui, saindo de... Saindo do buracão para Iramaia, isso. Exato. Sentido Iramaia. E daí partiu para Valença, lá em Atracadouro, pra gente fazer Morro de São Paulo. Então continue acompanhando aí. Se você não é inscrito, se inscreva. Compartilhe o vídeo, deixa o like, deixa os comentários para ver o que você quer ver, o que a gente tem que mostrar mais, né, gente? É isso mesmo. E tá calor, viu? Vamos lá, tem estrada hoje. Partiu. Quantos quilômetros de chão aqui? Acho que uns 60. Vai ter uns 60k de chão, então. 60k de chão. Tô falando que nem baiano. Mais ou menos, é uma mistura, né? É. 60k. Quando nem o GPS acha a rota. Ó. Só no atalho aqui. Tomara que dê certo, hein? Não é pra perdido. Tomara que sim. Estamos indo pela indicação lá do pessoal nativo. É. Vamos ver. Falou que não tem erro aqui. É. Tomara. Galera, deu certo o atalho, ó. Cortamos um bom caminho. Já estamos chegando aqui no Voacre. Comprar um pão com mortadela e seguir. Comprar o almoço. Partiu. Olha quanta câmera. É, quanta câmera.